estamos com mais um Detalhes que Ensinam. E hoje, a partir de hoje, vamos fazer um pouco diferente os nossos Detalhes que Ensinam. Eles não serão ao vivo, eles serão já gravações, porque nós vamos tratar de um assunto que é muito complexo e que precisam vários vídeos para a gente poder entender. Detalhes que Ensinam, então, a partir de agora, vai mostrar o conjunto de elementos que são necessários para a gente entender o que a gente está comprando na hora que adquire uma televisão, um telefone celular, uma tela para o computador, enfim, qualquer coisa que seja uma tela. E é sobre isso que nós vamos falar. Observem, eu aqui selecionei 6 aspectos fundamentais para que vocês entendam o que estão comprando e que também possam entender a pessoa que está vendendo sobre elementos que não são do nosso cotidiano. Então, se vocês quiserem ter uma noção mais precisa, observem o seguinte: o tamanho da tela. Esse é o primeiro item, né? O tamanho da tela é medido por polegadas, mas as polegadas, a forma de medir que é importante. Primeiro que polegada é uma unidade de medida não usual e fora dos padrões internacionais. Fora dos padrões internacionais, Anirati? Sim, fora dos padrões. Por quê? Porque tanto a Inglaterra quanto os Estados Unidos, assim como todos os demais países, assinaram um compromisso que já passou muito tempo, mais de 20 anos, que eles deveriam aderir ao sistema métrico internacional, aonde existe o metro, o centímetro, o milímetro, o quilômetro, né? Então, eles não aderiram, então eles continuam com a medida polegada, por exemplo, jardas, pés, tudo isso deveria ter sido banido há muito tempo e os países deveriam ter aderido ao sistema internacional de pesos e medidas. Então vocês vejam o seguinte, o tamanho é medido em polegadas. Uma polegada equivale a mais ou menos 25,4 milímetros ou 2,54 centímetros. Mais tarde vou explicar com detalhe exatamente como se mede. Um outro item importantíssimo é resolução de telas. Cada tela tem uma resolução. Essa resolução, ela é medida numa unidade chamada pixel. O pixel já é uma unidade pós-sistema internacional. Então, eles aqui não estão fora do parâmetro, né? Porque o pixel, na época que foi criado o sistema métrico de pesos e medidas, não existia, propriamente dito, né? Ele é posterior ao sistema. Então, o pixel, o que é? Isso aqui nós precisamos conversar para que vocês entendam sobre o que é um pixel e como é que tu entende a resolução de uma tela, seja do telefone celular, seja do monitor, seja da televisão que você tem em casa. Densidade. Toda tela tem densidade. Qual é essa densidade? Como é que ela se expressa? A densidade é a quantidade de pixel por polegada. Essa densidade é chamada de PPI. É pixel por polegadas. E polegadas aqui é a letra I, porque inch é polegada em inglês. Então essa é a forma de mensurar. Então toda vez que você vê PPI, você está enxergando a densidade da tela, ou seja, quantos pixels por centímetro quadrado eu vou enxergar nessa tela. O aspecto de rádio é a proporção da tela. Ah, Zanirati, não sei o que é proporção. Vamos explicar num vídeo especial sobre proporção da tela. Padrões de resolução. Existem muitos padrões de resolução, né? O padrão de resolução é a quantidade de linhas e colunas que você pode enxergar os detalhes da imagem que você está vendo.
E por fim, e aí sim vai ser bastante complexo, nós vamos falar sobre os diferentes tipos de resolução. Nós temos muitos tipos de resolução, principalmente a partir dos anos 90, quando se introduz a tela do telefone celular. Porque aí se diminui o espaço, mas a resolução precisava ser melhor, por causa do espaço diminuto da tela do celular em relação a uma televisão, por exemplo. Então aí a tecnologia deu um passo gigantesco para colocar mais resolução no seu telefone celular, por exemplo. Né? Então esses são os tipos que nós vamos abordar a partir dessa sexta-feira. Toda sexta-feira, às 15h30, vocês terão um vídeo postado sobre resoluções, sobre telas, sobre os tamanhos das telas, para que você possa entender exatamente o que você está comprando. Um grande abraço a todos, até a sexta-feira.